Dezembro e janeiro são os meses mais esperados para a família arrumar as malas e sair em viagem de férias, né? É, o clima quente incentiva a ir à praia ou qualquer outro destino, refrescar o corpo e a mente. Esse descanso é planejado e o dinheiro é reservado para que todos os membros tenham uma boa estadia, exceto um, né? É, e não menos importante, o animal de estimação, que às vezes é até abandonado na rua nesse período do ano, incrivelmente, né? Daí a preocupação do Dezembro Verde. Tá aqui a reportagem, pode balançar. O Dezembro Verde é voltado à conscientização e combate ao abandono e maus tratos de animais. Prática que aumenta neste período de férias e festas. Realidade que chama a atenção da população. Existe a campanha do Dezembro Verde, é uma campanha de conscientização da população, dos tutores de animais, da necessidade de uma responsabilidade maior com os animais. É, já é testado isso a respeito de pesquisas, né, que o mês de dezembro, o mês de férias, que inicia as férias, que muitos animais são abandonados pelos seus tutores. No Centro de Controle de Zoonoses de Governador Valadares tem quase 30 pets acolhidos. Quando os animais chegam ao local, é feita uma série de procedimentos, como explica o gerente. Nossa equipe aqui do Centro de Controle de Zoonoses de Valadares, nós temos uma equipe muito competente nessa área aí. Quando nós recebemos essas denúncias, nós vamos até os locais, ou também várias pessoas trazem esses animais para a gente aqui. Eles são testados, né? Feito exames neles, visualizamos também a questão de maus tratos ou não, eles são encaminhados aqui para o canil. Quando há necessidade, será feita a castração desses animais e, posteriormente, eles são colocados nas nossas feiras de adoção de animais, que são realizadas periodicamente. No Brasil, o abandono de animais é crime desde 1998. A pena era de 3 meses a 1 ano de reclusão. Mas uma nova lei, sancionada em 2020, prevê a punição de 2 a 5 anos de detenção. Multa, proibição da guarda quando se tratar de cães ou gatos. Este sargento da Polícia Militar de Meio Ambiente conta que a corporação faz ações preventivas voltadas ao tema e aplica as medidas conforme a lei quando é constatado o crime contra os animais. A Polícia de Meio Ambiente, ela faz as suas patrulhas preventivas para que venhamos detectar alguns animais que possam estar em condições de abandono. Caso seja detectado, procuramos saber quem é o proprietário para que sejam tomadas as medidas de acordo com a lei. Caso não seja encontrado, esses animais são direcionados às zoonoses. Caso for encontrado o proprietário, é feito as autuações necessárias do crime ambiental e também os animais são recolhidos e direcionados às zoonoses. Para amenizar o problema de abandono, uma das alternativas é a adoção. Devemos ter a consciência que adotar, né, um animal não é qualquer coisa, não é muito tranquilo assim não. Nós devemos ter a responsabilidade que esses animais, eles têm sede, eles têm fome, eles têm as necessidades deles e geram custos. Então, a pessoa que quiser adotar um animal tem que ser o maior de 18 anos, ter aquela responsabilidade com o animal, saber que o animal ele necessita de um espaço de convivência e de vivência para ele ali. É, de interação, de alimento, de água, por aí vai, né? É, falando no Dezembro Verde aí, ó, agenda aí no próximo sábado, haverá mais uma feira de adoção, né? O evento será na Praça dos Pioneiros, em Governador Valadares, de 8 da manhã às 11, de 8 às 11, né? De 8 às 11. Lembrando que para adotar a pessoa, como bem disse ali o nosso entrevistado, a pessoa precisa ter mais de 18 anos, levar os documentos pessoais e fazer um cadastro no local. Tá aí o recado do Dezembro Verde.